Eu sou a Lisa e esse é o seu programa My House. O programa My House hoje está aqui na Morena Rosa, Clube Morena Rosa, comemorando um ano de loja. Eu estou com a Larissa, que vai nos trazer aí as novidades e as tendências 2018 e 2019 da nova coleção Flor do Caribe. Tudo bem, Larissa? Obrigada por tê-la aqui no nosso programa, viu? Obrigada a vocês por estarem sempre presentes aqui com a gente. E a gente está lançando essa coleção, a Morena Rosa, eles criam estampas exclusivas. Então, todas são, as estilistas vão para os lugares que eles escolheram para escolher a estampa de acordo com a estação. Então, assim, tá tudo muito colorido, tá tudo maravilhoso, vocês precisam vir conhecer. Olha, eu vi em alguns posts, gente, vocês acessem lá pelo Instagram, Clube Morena Rosa, que é aqui de Santos. Ela fez uns posts de lingerie também. Larissa, eu não aguento. Lingerie também, agora Morena Rosa com a lingerie, é isso? Isso, a gente tem a linha completa para mulher, shoes, lingerie, beach. E agora eles estão também entrando com a linha living de esporte. As calças estão com um preço maravilhoso, assim, vale super a pena. Larissa, festa de um ano, manda teu recado para todas as suas clientes, o seu agradecimento, porque afinal de contas, toda vez, gente, que eu venho gravar aqui, é a loja bombando, cheia de clientes e a festa costuma ir até mais tarde. Dá um seu alô pro seu público. Sim, eu agradeço a todas as minhas clientes, a quem não conhece, agradeço também e venha comemorar com a gente o próximo ano. Parabéns, Larissa. Obrigada. Por falar em moda, e moda ela é muito democrática e muito, enfim, aceita todo o público e todos os estilos. Eu tô com a Jessie, ela tem um Instablog muito conhecido, por sinal, porque eu a sigo, que é o Por Aí 013. Por Aí 013. Gente, é um trabalho muito forte, aqui a gente no programa My House quer ressaltar o trabalho das blogueiras. Vocês trazem o público o conceito de moda para cada estilo. E mais do que isso, vocês nos orientam, estando aí nas suas visitações pelas lojas. Então é um trabalho muito legal de pesquisa, me corrija se eu estiver errada. Pesquisa, conhecimento, porque vocês vão primeiro no local, que aí você vai contar um pouco, conhece lá boa comida, bom atendimento e passa pra gente. Isso é muito legal, né? Isso é tendência no mercado hoje. Agora conta você a tua história. Então, eu tenho o Instagram há um ano e eu comecei porque eu via que as pessoas, eu sou plus size e não tem muito desse mercado. Não é muito explorado aqui na cidade, né? As blogueiras são todas magrinhas, né? Aquele padrão. E aí eu fui atrás, então comecei a procurar. E aproveitando que Plus come, a gente foi lá atrás de comida, tendência, como se vestir melhor. Porque é o corpo, independente de como ele é, você tem moda pra todo lugar, pra todos os corpos e todos os estilos possíveis. Eu quero que você me conta, Jessie, do seu estilo. O que que te agrada mais? Eu acho que se você seguir muito alguém, você acaba ficando determinando num estilo. Então, a internet ela é muito ampla, você consegue pegar padrões. A terceira peça, sempre, que a gente fala, porque aí esconde um pouco do quadril, dá aquela amenizada na barriguinha. Então, peças descoladas, você pode usar, combinar as cores, que agora tá vindo com toda pegada pro verão. As fresh colors, que são aquelas lavanda, ou aquele amarelinho mais clarinho. Então, assim, é mais ir pela internet, pesquisar. E ver o que que combina. E vai pra frente do espelho. Essa é a minha maior dica. Vai pra frente do espelho, coloca a roupa, experimenta. Fala, não, tô me sentindo bem, eu tô bem. E é isso, eu acho que você se sente bem. É a maior moda que existe. Tá bom pra você? Linda. Cheia de estilo. Cheia de si. E é isso, vamos curtir a festa? Vamos, nossa, tá maravilhoso aqui, gente. Bora, bora.